Esse é uma cápsula, nós vamos falar da Argentina, que parece que vai passar a usar o Yuan para fazer o comércio exterior deles. Olha que beleza, né? Eles estão com falta de dólar, eles não conseguem dólar, então vão usar o Yuan. Isso vai resolver quantos problemas mesmo? Nenhum problema. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Takamura e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. né? Pois bem, a Argentina vai trocar o dólar, vai passar a usar o yuan com é, relações comerciais com a China. E isso é muito bacana, eu já falei, o Brasil fez isso recentemente. A manchete aqui no Brasil, eles quiseram dar um pouco mais de importância para o real, é falaram assim: não, Brasil e China assinam acordos para viabilizar transação direta entre real e yuan. Entenda. O que eles dizem aqui é que na verdade o Brasil vai usar o yuan. É, não, não tem. O real não tem valor nenhum lá fora. Ninguém compra em real. O yuan da China vale um pouco mais. Ainda assim, tem o problema que a gente vai mencionar agora, que é justamente esse. Para uma relação comercial usar uma moeda, basta que os dois lados aceitem essa moeda. Não precisa de nada além disso. Ninguém é obrigado a usar o dólar para comprar coisa no comércio exterior, nem é obrigado a vender em dólar. A pessoa compra, se os dois lados estiverem de acordo com a moeda, não tem problema nenhum. Só que qual que é o problema do Yuan nesse caso aqui do Brasil? E que vai ser o mesmo problema aqui da Argentina. A China aceita Yuan. Perfeito. É a moeda dela, ela aceita sem problema algum. Agora, outros países não vão aceitar. Por que eles aceitariam o Yuan? O que eles vão fazer com o Yuan? A menos que eles tenham a possibilidade de fazer uma triangulação e comprar da China e coisa e tal, é melhor para eles o dólar. Mesmo eles tendo essa possibilidade de fazer triangulação e comprar da China, mesmo tendo essa possibilidade, o fato é o seguinte: o dólar você compra de qualquer país, inclusive da China. O Yuan. Só se você tiver um acordo com a China. Então o Yuan vai estar sempre abaixo do dólar na escala de desejos. Né? Então, assim, eu não estou dizendo que não vão acontecer transações em Yuan. É lógico que acontecem, elas vão continuar acontecendo. Pode ser até que aumentem. Tem aumentado, diga-se de passagem que a moeda chinesa aumentou o percentual dela em eh, transações internacionais em 25%. Sabe para quanto? Para 2,3% do total de transações no mundo. Ou seja, subiu muito porque era um valor muito baixo, mas continua sendo absolutamente desprezível em termos de todo o comércio mundial o uso de yuan para moeda. Pelo motivo que eu falei para vocês, no final das contas, a moeda é simplesmente o que é usado por dois países para convencionalmente fazerem trocas. O ponto importante é que ambos os países aceitem a moeda. A China, é lógico que vai aceitar, a moeda é dela, ela que controla a moeda, não tem problema nenhum. O que ela está fazendo é atraindo os otários, Brasil, Argentina e outros otários para acreditar na moeda dela. E mesmo isso não vai resolver muita coisa, porque no final das contas você vai acabar com uma moeda que vale menos do que o dólar. No final das contas, o, o, o empresário brasileiro que aceitar receber em Yuan para fazer alguma coisa, comprar alguma coisa ou vender alguma coisa lá para a China, ele tem um problema. Porque na hora de comprar outras coisas com esse dinheiro, ele vai ficar limitado a, a fazer negócio com a própria China ou então com algum país que aceite, mas a maior parte dos países prefere receber em dólar, né? O dólar, o dólar você tem certeza que ele aceita em qualquer lugar. O yuan não necessariamente. Então, isso é o problema. É o que eu falo para vocês. A questão toda é a confiabilidade da moeda. E nunca uma moeda atrelada a uma ditadura autoritária vai ter confiabilidade. Por exemplo, os números da China parecem muito impressionantes, né? ela continua crescendo, continua uma economia muito vigorosa, mas tem um monte de gente que diz que esses números são falsos e existe a chance sim. Desses números serem falsos, porque é aquilo que eu falo. Em democracia, quando você tem um número, sei lá, o governo brasileiro disse o número de queda ou aumento do PIB, se, se o governo mentir e botar um, um número muito diferente, vai ter oposição gritando aqui: não, peraí, esse número está errado, isso daí está tá errado. Como teve na época que a Dilma começou a mascarar dado de inflação, mudou a metodologia, todo mundo apontou: não, está errado isso daí, mudou a metodologia, a, a inflação é muito pior do que isso. Então. Uh, na China não tem isso. A China não tem oposição. Se o governo chinês quiser mentir no número, ele mente e ninguém fica sabendo. É bem uma coisa que faz Cuba. Por que, que vocês acham que Cuba tem a melhor educação da América Latina? Por um motivo muito simples: é o governo cubano que divulga os números de métricas atendidas, Eu duvido que, se alguém fizer uma auditoria independente séria lá, você vai constatar que a nota é aquela mesma. É evidente que não é. É um país muito pobre, né? Então, no final das contas, é, se você mente sobre seus indicadores, no final das contas, é, não tem jeito, cara. A, a situação vai ser. ninguém vai confiar em você. É o que acontece com a China. Os Estados Unidos é perfeito? O dólar é uma maravilha? Não, não estou dizendo isso. O dólar está sofrendo realmente um desgaste muito grande, tanto que. É digno de nota que o, o Yuan aumentou 25%. É um aumento grande que teve da, da participação do Yuan. Mesmo que ainda seja desprezível, subiu de 2,1% para 2,3%, muito pouquinha diferença, mas foi uma diferença de 25%, ou seja, é uma coisa ainda significativa. E, no final das contas, por que isso? Porque realmente o Biden está prejudicando muito o dólar. Ainda assim, o dólar está quilômetros à frente das outras moedas em termos de confiança. O pessoal sabe que o sistema democrático americano, com todos os defeitos que tem, cheio de defeitos e coisa e tal, funciona muito melhor do que, o, do que o, o chinês, funciona muito melhor do que o russo, funciona muito melhor do que o brasileiro. Então, no final das contas, a confiança é tudo nesse mercado. É uma idiotice esse negócio. O pessoal fica aí com: ah, não, que o BRICS, ah, não, agora também vai ter uma empresa que fez pagamento. Pode ter um monte de empresa fazendo pagamento, não muda o fato de que vai continuar todo mundo preferindo dólar, né? Outro dia falava assim, não porque agora o BRICS vai ter, vai se fazer um contraponto ao G7, ao Ocidente, coisa e tal, sendo que cara, o BRICS não é nada. O BRICS não tem um acordo, é só um grupo de países que dizem, nós somos do BRICS. Não tem nada. Todos esses acordos que você tem de moeda, de usar moeda, de não sei o que lá, são acordos bilaterais entre países dentro do BRICS, mas nenhum país no BRICS é obrigado a ter esse acordo. É, é, é um absurdo você comparar o BRICS com o G7. O G7 tem um monte de compromissos feitos pelos países ali. Comparar com a OTAN então, ou com a, com a comunidade europeia é uma insanidade. O BRICS não tem nada. O BRICS tem um banco quebrado que não tem. Por que, que você acha que botaram a Dilma no banco lá do BRICS? Porque não tem nada ali, não é, é um valor ridículo em termos de banco é, é, mundial. Né? Lógico. Se a gente falar para uma pessoa física, é dinheiro para caramba, mas para um banco de país assim, não é nada. Enfim, uh, o pessoal tá apostando muito nesse negócio do BRICS, cara, e eu, sinceramente, eu não consigo ver isso, cara. Eu não consigo ver isso como uma coisa boa. Como você se associar a Rússia, China e uh, África do Sul e Índia, nem tenho tantas críticas assim, mas Rússia, China e mais um monte de gente errada. Como isso poderia ser bom? Não tem lógica isso, é um monte de pé rapado. No final das contas, esse bloco é o bloco da China, né? Porque a China é o único país dessa história toda aí que tem uma economia minimamente decente. O resto tudo é só traço. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.